Olá galera seja bem-vindo ao canal ao TV oficial no vídeo de hoje respondo Será que o motorola é de 30 Ultra tem suporte para a tecnologia do leitor de impressão digital e a resposta é sim o é de 30 Ultra tem suporte para a tecnologia do leitor de impressão digital na tela assim o leitor é mais prático antes de acabar esse vídeo Assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.